O grave acidente foi registrado nesta madrugada, por volta das duas horas, na BR 282, em Águas Mornas, na Grande Florianópolis, trecho que liga os municípios de Águas Mornas e Rancho Queimado, em Santa Catarina, envolvendo um ônibus da banda Garotos de Ouro. No ônibus estavam Ayrton Machado, de 62 anos, e sua esposa Renata Machado, de 32 anos. O ônibus saiu da pista em um trecho de descida. E bateu contra um paredão de pedras. Ayrton morreu ainda no local. Sua esposa sofreu ferimentos graves e foi encaminhada para atendimento médico. Ayrton, junto com o irmão Ivonir Machado, fundaram o grupo Garotos de Ouro em 1976. O grupo havia participado de uma live em São Joaquim, na Serra Catarinense, e retornavam ao Rio Grande do Sul. Ayrton e a esposa estavam no ônibus. E os demais integrantes da banda de veículos próprios. A banda Garotos de Ouro divulgou na manhã de hoje uma nota nas redes sociais onde lamenta a morte do fundador do grupo. Calou a gaita mais fandangueira dos bailes do sul do Brasil. Nos deixa uma das maiores influências da nossa música gaúcha. O coração dos Garotos de Ouro chora com uma dor irreparável, diz um trecho da publicação. De acordo com informações da Polícia Rodoviária Federal, Ayrton conduzia o veículo que teria ficado sem freios e colidiu contra uma parede de pedras, às margens da rodovia. Ele estava acompanhado da esposa, de 32 anos, que sofreu ferimentos na cabeça e foi socorrido ao hospital da região.